Já tem um tempo que eu tô vendo aqui na internet um projeto onde a galera adapta essas bombinhas amarelas, pulverizadores de veneno, que muita gente conhece como bomba de Fritz, em uma serra tico-tico e transforma em uma poderosa pistola de pintura elétrica. Meu amigo, eu sou apaixonado por gambiarra. E quando eu vejo essas coisas, ó, chego a ficar arrepiado. E eu quero muito tentar construir esse projeto para ver se ele realmente funciona. Além disso, eu quero construir uma estrutura que seja fácil de tirar e colocar da Serra Tico-Tico. Como se fosse um tipo de acessório, vamos dizer assim. Então vamos lá, vambora pra oficina. Não, peraí, eu já tô. É que eu tô nervoso, eu quero fazer esse projeto logo. Então vamos lá, chega de enrolar, vambora pro vídeo, porque é logo depois da vinheta, vai! Para fazer a estrutura principal do projeto, eu vou usar um tubo de PVC de 100 mm, medindo cerca de 4 cm, que é mais ou menos o tamanho da altura do reservatório de veneno da bomba de veneno, que agora vai ser uma bombinha de tinta. Então é um reservatório de tinta, vamos dizer assim. E eu também vou usar um tubo de PVC de 3 quartos. Eu tô usando esse tubo branco, mas pode ser aquele tubo marrom que seria de 25 mm. Na verdade, eu tô usando o que eu tenho aqui na oficina. Eu preciso fazer uma pequena modificação na bomba pulverizadora, que foi remover essa parte aqui, para ficar fácil de encaixar no projeto. Agora eu precisava encontrar uma maneira de fixar o eixo da bomba pulverizadora na lâmina da serra tico-tico. Então, para fazer isso, eu vou usar uma abraçadeira rosca sem fim. E eu vou fixar o eixo no lado liso da lâmina, naquele lado que não tem nenhum dentinho. O reservatório de tinta cabe dentro do tubo de PVC de 100 mm. O problema é que ele fica um pouco frouxo. Então, para resolver isso, eu passei em volta dele várias camadas de fita isolante, até que ele se encaixasse com bastante firmeza. Eu confesso que nessa hora aqui eu fiquei chateado, porque parecia que eu tava desperdiçando a minha fita isolante. E as coisas não tão baratas não, mas enfim, por enquanto serviu. E olha, eu vou te falar, eu tô começando a achar que os chineses vão olhar essa ideia aqui e vão copiar e transformar em um kit pra ser vendido na internet depois. Vai vendo, hein? Será? Mais uma coisa que eu sei que eles não podem copiar é a oferta que eu tô deixando aqui embaixo na descrição. Serra Tico-Tico é uma ferramenta essencial. Ela ajuda pra caramba, principalmente a fazer aqueles cortes em materiais mais duros, vamos dizer assim. Eu tenho esse modelo aqui há bastante tempo e ele quebra um galho danado quando eu preciso fazer algum projeto aqui na oficina. Simplesmente é uma ferramenta que não pode faltar na nossa caixa de ferramentas. Então, se você quer adquirir a sua própria Serra Tico-Tico pra facilitar o seu dia a dia de criador de gambiarras, é só clicar no link que tá aqui embaixo na descrição. Eu precisava de uma forma de fixar o tubo de PVC de 3 quartos na estrutura da minha serra tico-tico. Eu confesso que essa parte aqui foi um pouco complicada, porque eu quebrei a cabeça até encontrar uma solução. Mas quando eu consegui, até que foi bem simples. Eu cortei um pedacinho de madeira um pouco maior do que o tubo de PVC de 3 quartos. E cortei algumas partes dele para que se encaixasse com bastante firmeza dentro do tubo. Esse pedaço de madeira se encaixa perfeitamente em um dos furos da estrutura da serra tico-tico. Por último, eu fiz um furo no pedacinho de madeira que eu acabei de fixar no tubo de PVC de 3 quartos. E usei um parafuso para travar por dentro da estrutura da serra tico-tico. E meu amigo, ficou de um jeito que eu nem esperava. Eu achei que isso daqui ia ficar meio bambo, meio frouxo, mas, cara, ficou bom. Eu não tô acreditando, ficou bom. Cara, só eu mesmo pra rir de uma coisa que eu mesmo fiz. Mas vamos lá, vamos testar para ver se ela realmente funciona. Eu vou usar tinta para tecido, que é a tinta que eu tenho disponível aqui na minha oficina. Mas você pode usar qualquer tipo de tinta. O importante é que ela seja diluída de uma forma que ela consiga passar com bastante facilidade pelo pulverizador. Dizem que a tinta precisa ficar numa consistência de leite, vamos dizer assim. Eu vou fazer no olhômetro mesmo e quando eu sentir que tá bom, eu vou colocar no pulverizador. Tá
Ai, eu tô fazendo essa mistura aqui na cozinha de casa porque a Dona Maria saiu. Ainda bem que a tinta pra tecido não gruda nas paredes. E deu tempo de limpar tudo antes dela chegar. E vambora testar pra ver se realmente o pulverizador funciona. Pra minha surpresa, isso tudo aqui virou uma verdadeira pistola de pintura elétrica. Olha só o resultado disso. É claro que a tinta escorreu um pouco porque eu apliquei demais em alguns pontos. Mas depois que eu comecei a pegar a manha do nosso projeto, até que tudo ficou bem direitinho, bem homogêneo, bem bacana mesmo. Olha, fiquei orgulhoso desse projeto, hein? A grande vantagem é que eu posso simplesmente desmontar tudo e voltar a usar a minha serra tico-tico normalmente. Sem ter aquele monte de arame e pedaço de madeira fixando tudo para segurar no projeto. Por isso que eu queria fazer uma estrutura bem simples e fácil de tirar e colocar a hora que eu quisesse. E talvez você esteja dizendo, ah Leandro, mas para fazer tudo isso é melhor comprar logo uma pistola de pintura elétrica, não é mais fácil? Mas olha só que coincidência, meu amigo! Aqui embaixo na descrição eu separei vários modelos de pistola de pintura elétrica para você adquirir a sua, caso você não queira ter todo esse trabalho para construir o projeto. Talvez você esteja precisando de uma pistola de pintura aí na sua casa e não tenha uma serra tico-tico para fazer essa adaptação. O link tá aqui embaixo na descrição para você comprar a sua. Mas se você gosta de construir as suas coisas com as suas próprias mãos, essa playlist aqui é especial para você. Tem várias coisas para você se inspirar e fazer seus próprios projetos, desde geradores de energia até mesmo outras ferramentas que com certeza vão servir para você. E esse vídeo aqui eu separei especialmente para você. Olha, só você que vai ver esse vídeo, hein? Então clica aqui e confere. Valeu e até a próxima gambiarra.